guys, como vocês estão? I'm teacher Paula Fabrícia, sou professora de inglês aqui no Minha Escola na TV. E essa aula de hoje, pessoal, é para você, o nosso aluno do sétimo ano. É a aula de número 11. Nós vamos encerrar hoje o nosso capítulo 3 para continuarmos aí no nosso livro na unidade 4, nossas próximas aulas. Tudo bem? Pegue o material de vocês, o livro, o caderno, sentem aí e vamos estudar junto comigo inglês, certinho? Mas vamos lembrar o que estudamos aula passada. Não sei se vocês observaram, esse assunto do simple past, ele é um assunto bem extenso, mas é porque, pessoal, são muitos detalhes e é praticamente a primeira vez que vocês estão vendo esse assunto. Vocês vão ver ele também lá no nono ano, no ensino médio. Então, se vocês tiverem uma base boa de simple past, vocês não vão ter dificuldade nas próximas séries com esse conteúdo, beleza? Então, vamos aqui. Na aula passada, trabalhamos o simple past na forma negativa e interrogativa. Como dizer não no passado? Como fazermos perguntas no passado? E vocês estudaram junto comigo o did. É uma palavra super importante para a forma negativa e a interrogativa. Então, vamos lá. Lembrando aqui. Did you enjoy your vacation? Did you enjoy your vacation? Você aproveitou as suas férias? Did you enjoy your vacation? Então, quando eu faço uma pergunta em inglês no passado, eu vou usar o did na frente. Na frente da sentença, na frente aqui do sujeito, que é you. Então, did you enjoy your vacation? Como é que eu responderia essa pergunta? Yes, I did, se você aproveitou. No, I didn't, se você não aproveitou. Então, olha só, eu sempre dou essa dica pro meu aluno. Tem did na pergunta, tem que ter did na resposta, certinho? Então, aqui tem a resposta, I had a great time, I relaxed, I did not do any work. Na negativa, pessoal, você vai usar o did com not, que pode ficar didn't, juntinho. E lembrando, quando você usa o did na pergunta ou na negativa, o verbo principal, ele fica no infinitivo sem o to. Ou seja, como enjoy está aqui, ele não tem ed, não pode ter ed, porque eu estou usando o did na pergunta. E na negativa, o do está no infinitivo sem o to, porque eu estou usando o didn't aqui do lado, no caso separado, did not. Então, aqui eu não posso colocar outro did, ele tem que estar com o do mesmo, o verbo no infinitivo sem o to. Mas vamos agora à nossa aula do dia. Esse assunto também tem a ver com simple past, mas são, no caso, palavras que indicam passado. Por exemplo, como é que eu diria em inglês ontem? Semana passada? Há dois dias atrás? Nós vamos aqui observar essas expressões em inglês, certinho? Então, os objetivos da aula são os seguintes. Vocês vão construir o repertório de verbos regulares e irregulares no simple past, atentando para a pronúncia do sufixo ed. Existe uma dificuldade muito grande de nós aqui brasileiros, né? E quando a gente está estudando inglês, na pronúncia de algumas palavras, porque a gente não tem correspondente, às vezes, o som em português. Tudo bem. Mas eu vou colocar aqui para vocês como é que a gente pronuncia esse ed em alguns verbos. Não é de qualquer forma, não. Existe uma diferença, certinho? Eu vou usar o áudio do próprio livro de vocês para vocês estudarem esse assunto. E o outro objetivo é que vocês vão reconhecer e vão empregar essas expressões relativas ao tempo no passado. Expressões de tempo relativas ao passado, como ontem, há dois dias atrás, mês passado, certinho? Então, vamos lá. Então, aqui no nosso warm-up, a gente vai trabalhar um pouquinho de pronúncia, bem rapidinho, tá? Olha só, observem primeiro esse material que tem no livro de vocês. After voiceless consonants. Quando você tem um verbo que terminou aí em consoante, e essa consoante é voiceless. Professor, o que é voiceless? É quando a consoante ela não tem uma vibração aqui nas nossas cordas vocais. Então, por exemplo, deixa eu observar aqui junto com vocês. Os verbos terminados em F, em K, P, em S e em outros sons, eles não têm essa vibração. Ó, quando eu falo F, ó, não vibra nossas cordas aqui, certinho? Então, eu chamo de um som voiceless. É uma consoante que não tem essa vibração. Quando, por exemplo, o verbo look terminou em K. Q. Não tem a vibração. Eu coloco ED porque ele é um verbo irregular. Ok. Professor, mas como eu pronuncio essa palavra? Olha só, ele vai ter um som voltado para o T. Looked. Looked. Certinho? E outros mais.
Nessa próxima observação, você vai colocar ED nos verbos regulares e o som que vai sair não é da letra T. Por quê? Porque aqui, pessoal, a consoante ela já é voiced, ela já tem a vibração, certinho? Então, por exemplo, a palavra listen, listen, terminou em N. Ok, vamos ver aqui o N, ele é o quê? Voiced consonant, ele tem aí a vibração das cordas vocais, ó. N, n, n. Trisquem bem aqui, vibrou? N, n, vibrou, certinho. Coloquei o ED. Vai ter som de T? Não, vai ter um som voltado para o D, ó, listened. Listened. É muito sutil a diferença, às vezes vocês nem podem perceber logo. Então vamos lá, eu vou colocar logo aqui o áudio para vocês e vocês vão aí, junto com o áudio, repetir esse som, tá bom? Eu vou colocar twice, duas vezes. E eu espero que vocês aprendam bastante a pronúncia desse ED que fica aí nos verbos regulares no Simple Past, ok? Chapter 2. Grammar. Pronunciation. Looked, watched, finished, played, listened, delivered, decided, started, visited. Chapter 2. Grammar. Pronunciation. Looked, watched, finished, played, listened, delivered, decided, started, visited. Então, gente, vamos lá, nossa lista dos verbos que trabalhamos até aqui. Olha o tanto de verbos que estudamos em inglês, tanto regulares como irregulares. Vou voltar aqui para vocês observarem. Os verbos regulares, lembram, né? Ganham ED. Quando ele já tem o E, a gente coloca só o D. Quando ele tem Y, a gente tira, coloca e ED. Trabalhamos aí vários verbos irregulares. Destaque aqui para o verbo swim, que é o verbo nadar. Passado é swam. O verbo eat, um verbo maravilhoso, que é o verbo comer. E o passado é ate. Trabalhamos também na aula passada. Então, assim, esse repertório de verbos regulares e irregulares é o que construímos até aqui. Eu espero que vocês estudem, anotem no caderno de vocês e não esqueçam jamais, ok? Então, vamos lá à nossa aula do dia. Nós vamos trabalhar hoje essas expressões que indicam passado, tá bom? Eu trouxe aqui para vocês um trecho de uma notícia que tem aí no livro de vocês, na page 61, na página 61, e fala sobre a Malala. Ela é uma menina paquistanesa, pessoal, ela sofreu um atentado e porque ela lutava pelo direito das mulheres estudarem, tá bom? Eu não vou falar muito sobre a Malala não, porque no final da nossa aula eu tenho um vídeo bem legal para vocês, certinho? Então, observem aqui nesse texto essa expressão yesterday evening. Yesterday evening. Por que ela está em destaque? Ela é uma expressão que indica passado. Yesterday evening, ontem à noite. Então, provavelmente, pessoal, para combinar com essa expressão que indica passado, os verbos vão estar no passado. Vamos observar junto comigo esses verbos? Nós temos aqui reunited, que é um verbo terminado em ed. É o verbo reuniu, não é isso? É um verbo regular. Vamos ver se a gente encontra outro verbo aqui, regular. Ou regular, não é? Became também é um verbo, só que ele é irregular, certinho? E tem esse com ED, não tem mais outro. Tem um visit, mas não tá aqui na conjugação do Simple Past. Então, nesse texto da Malala, é uma notícia, na verdade. Vamos olhar aqui o título da nossa... Olha só no título, tem um verbo com ED, o verbo visit, não é isso? Então, a Malala visited by parents in UK hospital. A Malala... Os parentes, não. Os pais dela visitou, né, Malala, um hospital em UK. UK é na Grã-Bretanha, ali no Reino Unido, tá bom? Então, a Malala, the 14-year-old Pakistani schoolgirl who became an international hero after being shot in the head by the Taliban, finally
reunited with her family in Britain yesterday evening, received a visit in her UK hospital from her parents and two brothers. Então, os parents, os pais dela, aqui é um falso cognato, parece parentes, mas não é. Os pais dela visitou Malala e mais two brothers, mais dois irmãos. A Malala, pessoal, quando ela sofreu esse atentado, essa notícia, ó, 2012, tá? Ela tinha aí 14 para 15 anos. Ela ficou hospitalizada lá na Inglaterra, tá certo? E ela recebeu essa visita da família. Então é uma notícia bem curtinha para indicar essa informação para vocês e destacar a expressão yesterday evening, ontem à noite, ok? Vamos seguir aqui. Existem outras expressões. Olha só, a palavra ago significa ao pé da letra atrás. Então, por exemplo, 2 days ago, 2 dias atrás. Provavelmente os verbos que estão ali vão ficar no passado para combinar com essa expressão, tá bom? Então aqui, ó, I woke up 2 hours ago. Eu levantei, né? 2 horas atrás. Esse verbo aqui está no passado, ele não tem ED, porque ele é um verbo irregular, ok? Então, I woke up 2 hours ago. Eu levantei há 2 horas atrás. 2 hours ago. 2 horas atrás. É uma expressão, ok, que indica past, indica passado. Observe que ela fica geralmente no final da sentença. Repitam comigo. 2 hours ago. Há 2 horas atrás. Pode também usar outros, como 2 dias atrás, alguns minutos atrás. Esse ago fica sempre aqui no finalzinho, tá bom? Então, she played soccer 2 days ago. She played soccer 2 days ago. Então, ela jogou futebol 2 days ago. Há 2 dias atrás, certinho? Então, observe essa expressão. Ela é muito usada em inglês para indicar ações que aconteceram no passado, ok? Aconteceram. Então, vamos para a próxima. Yesterday. Tem até a música dos Beatles, não é? Yesterday significa ontem. Então, por exemplo, ontem de manhã. Yesterday morning. Olha só a palavra morning aqui. Ontem à tarde. Yesterday afternoon. Ontem à noite. Yesterday evening. Vamos lá, algumas expressões, algumas sentenças. We had breakfast early yesterday morning. Nós tomamos café cedo ontem de manhã. Esse yesterday morning tanto pode acontecer de estar no final de uma sentença como no começo, tá? Existem algumas pessoas falam em inglês que ela só pode aparecer no início ou no final. Não, eu já vi várias situações que ela pode às vezes estar no começo como no final. Não existe uma regra fechada para isso, tá bom? Letter D. Yesterday evening, John called me. Yesterday evening, Joe called me. Então, ontem à noite, Joe me ligou. Yesterday evening, ontem à noite. Então, aqui vocês viram, está no início, aqui está no final, dá tudo certo, tá bom? Próximo, vamos ver aí o texto da Malala. Tem o yesterday evening, que é ontem à noite, não é? Em destaque. Pode ser usado também como ontem de manhã, yesterday morning, ou yesterday afternoon, ontem à tarde. E tem a expressão last. O last é mais ou menos assim. Last night, noite atrás, noite passada. Last week, semana passada. Last weekend, final de semana passada. Então, esse last significa passado. O último domingo, domingo passado. Last Sunday. Também é usado tanto no início de uma sentença como no final. É bem comum. No início ou no final. Não existe também uma regra aí fechada. Então, por exemplo, na letra I, na letra E. Last Sunday, I got a lot of presents. Last Sunday, I got a lot of presents. Domingo passado, eu ganhei muitos presentes, porque foi meu aniversário, então eu ganhei muitos presentes. Last Sunday, I got a lot of presents, tá bom? Professor, esse Sunday é domingo e tá com letra maiúscula. Lembre, pessoal, nomes de semana é com letra maiúscula, tá bom? Segunda, terça, quarta, em inglês, a gente coloca com a letrinha maiúscula. Letter F. I saw a game on TV last night. I saw a game on TV last night. Eu assisti a um jogo na TV
na noite passada. Então, eu usei a expressão last night no final da sentença, indicando na noite passada, tá bom? Se eu quero falar ano passado, last year. Se eu quero expressar a situação segunda-feira passada, last Monday. Olha só aqui o material de vocês. Tudo isso aqui está na page 62. Lá vocês têm que observar qual sentença, qual expressão combina com outra, tá bom? Então, last month, mês passado. Eu coloquei aqui uma pequena atividade para vocês. E vocês vão me ajudar a responder, certinho? Então, last year significa o quê? Ano passado. Ano passado foi que ano? 2020. 2020. Muito bem. Last month, mês passado. August. Very good. Or September, né? De acordo com que essa aula vai rolar. Yesterday morning. Ontem de manhã. Tuesday. Nossa aula do nono ano geralmente são as quartas-feiras. Então, ontem de manhã foi Tuesday. Dia da semana, terça-feira. Letra maiúscula, tá, gente? 2 years ago. Nós estamos em 2021. 2 years ago. 2 anos atrás. Foi que ano? 2019. Então, pessoal, espero que vocês tenham aprendido um pouquinho dessas expressões que indicam passado, aprendido aí nossos verbos no passado, certinho? E agora eu vou dar uma dica para vocês de livro. Eu Sou Malala, é um dos livros falando sobre a vida da Malala. Malala pelo Direito das Meninas à Educação é um outro livro que ela conta a história dela, tá bom? Em destaque, a sentença, a frase da Malala pra gente, pessoal. O importante não é a cor da pele, a língua que se fala, a religião que se pratica. O importante é que nos respeitarmos, é nos respeitarmos uns aos outros e considerar que todos somos seres vivos. Fiquem agora com um pouquinho da história da Malala e que vocês aprendam um pouquinho com essa menina tão corajosa e tão dedicada ao direito das pessoas, das crianças, das meninas, à escola, a estudarem. E eu vejo você na nossa próxima aula. See you! Bom dia, meus caros alunos e caras alunas! Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje é a nossa aula de número 11. Aula essa que foi pensada e planejada para você, meu aluno do sétimo ano, como também para você, meu aluno matriculado na educação de jovens e adultos. Na aula de hoje, a gente vai dar continuidade àquela viagem que a gente estava conversando na aula passada, viagem esta, lá para a região norte. A gente vai estar enfatizando hoje um pouco sobre a Amazônia. Dentro da Amazônia, a gente vai começar, né, vai continuar, melhor dizendo, a conhecer alguns, né, maiores detalhes da nossa região norte, região aqui do nosso país, inclusive, pessoal, vizinha aqui a gente, né, bem do ladinho da nossa região, que é a nossa, que a gente vive, a região nordeste. A gente também vai estudar um pouco sobre os conflitos e problemas ambientais existentes naquela região. Nem tudo é maravilha, não. A gente vai conhecer alguns desses principais pontos. E também vamos ver o quão rica é aquela região. Rica no sentido de diversidade. Vamos entender que essa diversidade não é uma grande quantidade de floresta ou animais, não. Mas também uma fauna e flora muito rica que a gente utiliza diariamente. Então, eu convido vocês para estarem em posse do material didático para a gente continuar a nossa viagem pela região norte. Vamos lá? Na aula de hoje, a gente vai começar conceituando um pouco mais sobre a Amazônia, né? Eu sei que vocês já devem ter alguns conhecimentos, só que hoje a gente vai dar alguns detalhes mais particulares sobre esse, né, que é um dos maiores biomas existentes em todo o mundo. Então, vamos lá. Antes de eu chegar aqui no conceito, eu trouxe essas imagens, né, imagens feitas, né, de satélite ou então por drone da parte superior da floresta. Então, percebo que a gente tem grandes concentrações
plantações de mata, mata esta, né, em algumas regiões até totalmente fechada, e temos toda essa extensão cortada por rios. Isso faz também, né, da Amazônia muito rica em água. Vamos conhecer um pouco mais sobre esses detalhes? Olha só, a Amazônia é uma floresta úmida que cobre a maior parte da bacia amazônica da América do Sul. Essa bacia, gente, ela abrange 7 milhões, isso mesmo, né? Um número bem grande, 7 milhões de quilômetros quadrados, dos quais 5 milhões e meio de quilômetros quadrados são cobertos pela floresta tropical. Essa região, gente, inclui territórios pertencentes a 9 nações. As pessoas pensam, né, que quem estuda a Amazônia no começo pensa que a Amazônia ela é toda do Brasil. E não é, gente. Grande parte do seu território está, sim, no nosso país, mas tem outros países também que abrigam a floresta. E a gente vai conhecer um pouco sobre esses países já já. A maioria das florestas está contida dentro do Brasil, como eu falei para vocês, com 60% da floresta, ou seja, aqui no Brasil está mais da metade, 60%, seguido pelo país Peru, com 13%, e com partes menores, né, lá na Colômbia, Venezuela, Equador, Bolívia, Guiana, Suriname e a França. A França aqui, gente, eu tô falando da Guiana Francesa, que é um território francês que a gente tem aqui pertinho da gente, certo? A Amazônia, gente, ela representa mais da metade das florestas tropicais remanescentes no planeta. Não é só Brasil, não, é no planeta todo. E compreende a maior biodiversidade em uma floresta tropical do mundo. Gente, e é um dos 6 grandes biomas brasileiros. Então, quando a gente fala em Amazônia, percebam que os números, né, eles são bem altos, né, bem relevantes. E, de fato, isso caracteriza um pouco dessa diversidade sem igual que a gente encontra quando a gente fala de Amazônia. Mas se tudo fosse mil maravilhas, era ótimo, né, gente? Mas, infelizmente, a gente tem um lado meio chato que a gente tem que conhecer. Infelizmente, um dos grandes problemas sofridos por toda a dimensão da floresta é o desmatamento. Ele nem é o único, viu, gente? Mas é um dos maiores que a gente tem. Inclusive, no livro didático, gente, que foi de onde eu tirei essa imagem aqui para trazer para vocês, vem trazendo até maiores detalhes sobre isso. Entre as causas históricas do desmatamento na Amazônia, a gente vai sempre poder destacar a expansão urbana, como sempre o homem interferindo nessa construção do espaço geográfico, sempre coloca em questão a preservação do ambiente. A exploração madeireira, né, como bem trata essa figura aqui que eu estou mostrando, e a expansão da fronteira agropecuária, ou seja, a derrubada de árvores para dar lugar para criar o gado, que é o que está acontecendo nessa segunda imagem que eu estou mostrando aqui para vocês. Calcula-se que desde a década de 1960 até os dias atuais, foram desmatados em torno de 700 mil quilômetros quadrados da Amazônia. Gente, pode não parecer muito, mas é cerca de 17% da sua cobertura florestal. E isso, gente, quando a gente vai fazer uma comparação, isso, gente, é uma área quase equivalente à dos estados do Maranhão, Piauí e Ceará juntos. Então percebam a dimensão territorial da floresta amazônica e como essa devastação também acontece em números bem chamativos. E aí, falando desse desmatamento, eu trouxe aqui para ilustrar para vocês esse desenho, né, essa ilustração que tem até no livro didático de vocês. Vocês podem até acompanhar com o livro didático de vocês. Essa parte aqui roxa, né, que eu estou passando aqui para mostrar para vocês, é chamado o arco do desmatamento, que a gente vai já já conhecer um pouquinho mais sobre esse arco. Esse arco, infelizmente, ele mostra onde é que está concentrando, né, o maior número da floresta desmatada. E por que que está justamente nessa área? Percebam que são justamente as áreas onde a gente encontra o quê? O crescimento urbano.
O arco do desmatamento, né, ele é intenso, né, ele é bem forte e vai, né, estar presente em Rondônia, Mato Grosso, que nem é um estado da região norte, Maranhão, que também não é da região norte, é aqui, Nordeste, nosso vizinho, inclusive, e Pará. Toda essa área representada é chamado arco do desmatamento. O desmatamento, gente, na floresta amazônica é preocupante pelos danos que provoca. E quais danos são esses, professora? A extinção de vegetais e animais, a erosão do solo, o assoreamento dos rios. Lembra que eu falei lá no primeiro slide que é uma área, né, que é sempre cortada por rios? Infelizmente, esse desmatamento a gente pensa que não altera, mas interfere sim. E a emissão de gases de efeito estufa. A devastação da floresta, ela também vai afetar a precipitação, ou seja, a presença de chuvas. Então, não é só derrubar a árvore e plantar outra, mas é como se fosse uma engrenagem. Um problema vai acarretando outro problema e assim sucessivamente. O Brasil, gente, é um dos produtores mundiais de soja, depois dos Estados Unidos. Então, as necessidades dos agricultores de soja têm sido muito usadas para validar muito dos projetos, né, de transporte, inclusive, controversos que estão atualmente em desenvolvimento da Amazônia. Como é que vai, né, usar aquele solo para fazer um plantio e a colheita, se não tem como tirar a mercadoria de lá e levar para o restante do país? Então, deve ser feito investimento nas estradas. E para fazer a estrada, precisa de quê? Desmatar. Só para vocês terem uma ideia, gente, na primeira década do século 21, que é o século que a gente está agora, o desmatamento tinha diminuído de forma bem significativa na Amazônia brasileira, ou seja, na área da Amazônia que está aqui no nosso país. No entanto, de acordo com os dados do Instituto Socioambiental, nos dois primeiros meses do ano de 2019, a destruição da vegetação nativa na bacia do rio Xingu atingiu cerca de 8.500 hectares da floresta. Gente, isso equivale a 10 milhões de árvores. Percebam aí, gente, o tanto que é grande esse número. E superou 54% o desmatamento no mesmo período, lá no ano de 2018. Então, infelizmente, é um número que está aumentando com o decorrer dos anos. Sabem o que é que os especialistas falam disso? Olha só, os especialistas, eles estão preocupados. Com o que, professora? Com a perca da biodiversidade resultante da destruição da floresta. Outro fator que também está chamando muita atenção e preocupando é a emissão de carbono, né, que é um composto químico, que pode acelerar o aquecimento global. Então, se a gente tem a sensação que parece que cada dia está mais quente, é porque está mais quente mesmo, viu? E sabe por que que está acontecendo? Olha só a interferência humana aí. A vegetação da Amazônia possui cerca de 10% das reservas de carbono no mundo em seu ecossistema. Estudos mostram que o desmatamento insustentável da floresta levará o quê? A redução das chuvas. Se as chuvas reduzem, sabe o que aumenta? A temperatura. E lembra que eu falei do calor excessivo? Olha só por que ele é causado. Mas é muito importante a gente estar sempre colocando, né, gente, sempre enfatizando que não é porque a floresta é alterada que vai trazer sempre a destruição, não. Percebam que algumas atividades, elas podem sim ser desenvolvidas com materiais, com elementos da floresta e que não vão causar nenhum dano tão grande, não. Olhem só aqui essas imagens que eu estou trazendo para vocês. Aqui na parte superior, eu tenho, né, o rapaz coletando algumas ervas, frutos da própria floresta. Já a pessoa está de baixo, né, na parte inferior, ela está trabalhando justamente com a coleta da castanha. Na parte superior, daqui do outro lado, nós temos algumas artes produzidas, né, a partir da palha, oriundas, né, de vegetais da floresta. E mais embaixo, uma feira de artesanato feita, né, por aquela população que vivem, né, na floresta, uma população ribeirinha, e que também se utilizam de materiais extraídos da floresta. Então é possível sim fazer, né, esse uso consciente e responsável da floresta amazônica. A gente vai conversar agora um pouco, né, sobre a biodiversidade existente na Amazônia.
Como a gente falou lá no início da aula, né? Quando a gente fala na Amazônia, os números são grandes, imensos. Então, esses números imensos, eles representam justamente a dimensão da floresta. Principalmente aqui pra gente, né? Eu, pelo menos, nunca tive a oportunidade de estar lá. Só conheço através dos livros, de filmes, de imagem. Mas olha só esses dados super interessantes que eu trouxe para vocês também ficarem sabendo na aula de hoje. O Brasil, gente, ele apresenta uma grande biodiversidade. Isso daí já não é mais novidade para ninguém. Essa biodiversidade é a variedade biológica de plantas e animais. Estima-se, gente, que quase 20% de todas as espécies vivas do planeta estejam em território brasileiro. E isso, gente, é muita coisa. E a Amazônia contribui de forma bem significativa para essa grande diversidade. Ela tem cerca, gente, de 21 mil espécies somente de vegetais, 1.400 espécies somente de peixes, 300 espécies de mamíferos e 1.300 espécies somente de pássaros, além de milhares de insetos e também dos micro-organismos. Então é uma biodiversidade que vai bem além daquilo que a gente imagina. A biodiversidade da floresta amazônica, ela é constituída de grande riqueza e pode fornecer, entre outros elementos, substâncias. Substâncias essas que podem ser usadas como matéria-primas de medicamentos, inclusive, para o tratamento e, quem sabe, até a cura de algumas enfermidades que até hoje, infelizmente, né, doenças que a gente não sabe. O uso de plantas para a elaboração de medicamentos já é uma prática antiga, né? Quem aqui não sabe, né, para que serve um chá, já tomou chá de uma coisa ou tomou chá de outra coisa, é um conhecimento que a gente chama um conhecimento empírico, é passado das pessoas mais velhas para as gerações mais novas. Porém, pessoal, é muito importante a gente enfatizar que com o desenvolvimento da ciência, esse fato, ele se acentuou, ele teve uma projeção bem maior. Alguns produtos, né, que recebem a denominação de produtos fitoterápicos, vamos dizer esse nome? Fitoterápicos, eles ganharam muita importância e com isso as suas vendas, ó, aumentaram em todo o mundo. Então é bem compreendido, né, que os laboratórios farmacêuticos começaram uma verdadeira corrida, principalmente, gente, laboratórios estrangeiros. Então, eles buscam plantas, animais e até micro-organismos que podem ser utilizados na fabricação, na produção de remédios. Sem falar também que alguns produtos da própria Amazônia, eles são muito utilizados na indústria, como que eu posso colocar? Na indústria da beleza, dos produtos estéticos. São produtos esses que são utilizados para fazer um hidratante, um batom, um condicionador de cabelo, enfim. Então a gente vai conhecer agora alguns desses produtos, não apenas, né, para uso, para estética, mas também que são produtos utilizados no nosso dia a dia. Certinho? Vou mostrar aqui para vocês nessa parte superior. Vocês conhecem esse frutinho aqui? Né? Esse daqui, gente, é o Guaraná, isso mesmo, de onde é feito o refrigerante, né? Aquele refrigerante Guaraná é a planta utilizada para fazer, né, a mão de obra, não, a matéria-prima para fazer aquele refrigerante. Na parte de baixo, né, esse líquido branco aqui, né, é o látex, que é extraído lá da seringueira. Sabe o que, que é feito, pessoal, a partir desse material aqui? É elementos oriundos da borracha. Borracha, né? Algumas marcas de pneus também utilizam para fazer isso daqui. Nessa parte aqui de baixo, gente, vocês já ouviram falar da copaíba? Dessa planta, né, dessa semente aqui, deste grão, eu posso dizer desse jeito, ele é extraído um óleo. E esse óleo, gente, ele tem assim uma ideia de que ele é fitoterápico. Então as pessoas que têm, né, dor nas articulações, nas pernas, depois de uma longa caminhada, né, que ficam doloridos, podem usar isso aqui, a copaíba, viu, muito presente na região norte. Na parte aqui superior, quero apresentar para vocês
a macadâmia, né? Ela lembra muito uma noz, uma avelã, que não é muito, não é típico da nossa região, mas ela é utilizada para produzir hidratantes. Não sei se vocês já viram, é um hidratante feito a partir da macadâmia. A macadâmia é justamente essa erva que eu estou mostrando aqui para vocês. E aqui na parte de baixo, aqui tem vários tipos de especiarias, que são condimentos, temperos, como aqui a gente fala na nossa região, que estão aqui, fazem parte do nosso dia a dia e muitas vezes a gente nem conhece. Muita novidade, né? Muita informação para a aula de hoje. Pessoal, a nossa viagem pela região norte fica por aqui. Mas se vocês quiserem dar uma prolongada nessa viagem, vão lá no livro didático de vocês, que tem muita informação para ser conhecida. Um grande abraço e eu aguardo vocês no nosso próximo encontro. Até mais!